Velho, eu quase que. Meu irmão, se eu me borrei aqui, quase, imagina o cara que tá filmando. Pois é, cara, conheça a Naja Naja, ou a Naja de óculos. Você lembra aquela Naja que picou o estudante? Aquela era a Naja monóculo, a Naja Caute. Essa é a Naja Naja, ou Naja de óculos, porque ali nas costas dela, né, ela forma esse capelo, ela expande, bonita pra caraca, né, não? Ela expande, forma esse capelo e forma ali um óculos. Parece um óculos, não parece? Cara, essa serpente é muito sinistra, porque é uma das Big Fours, uma das quatro que causam mais problemas na Índia, com uma peçonha neurotóxica e extremamente poderosa, uma das piores do mundo. Ó, dá pra você ver aí, o pessoal na Índia, né, faz muito aquele lance da flauta com essa Naja. Daí, cara, são os principais acidentes, justamente por isso, né?